Filha da puta! Seu filho da puta! Filha da puta! O cara liga o pisca e se enfia no meio! Trocar esse óleo. Mano do céu, calma, tio. O maluco vem doido, velho. Já quer entrar. Você é louco, velho. É cada susto. Tem retrovisor não? Caralho, hein? E a rapariga ainda fica olhando pra frente, não olha pro lado não, essa puta do caralho. Brincadeira, hein? Deus é mais. Parou. Mano, aqui quase colou em mim. Vou ficar naquele posto ali na volta. Ó, os caras tá multando. A CB1000. Bonitona, hein? Branco com dourado. Pode, né? O cara entrou dentro do posto, começou a multar aleatoriamente, tipo, pegando qualquer placa e anotando ali. Eu tirei a minha rapidinho de lá pra não levar a multa, não tava fazendo nada de errado, tava estacionada parada. Cachorrinho. Rapaz, viu? Nem sempre é bom subir muito forte. Ainda bem que eu tava de boa.
tomar no cu. Ô, caralho. Ah, não. Pneu furou, velho. Eita danado! Caminhão deu uma cortada ali agora. Papa da Hilux não vim menos que 130 não agora, viu? Menino! Tô meio gripado, velho. Ah, que bonito, hein? Mexendo no celular. Mexendo no celular, pô! Isso. Puxa, mano, os caras é retardado, é, meu? Não me viu não passando ali não, irmão? Viu não, mano? Beleza. Tu é doido, hein? Caralho, meu irmão. Olha, meu irmão. Caralho, a moto até saiu de lado agora, velho. Epa! Caladona! Quase! Porra! Pô, tio. Já quebrou aí? Vou arrumar aqui pra você. Ô, tio, eu tava indo pro lado. Beleza. O cara quase me derrubou, tio. Eu saindo de esquina assim, o cara só veio.